E aí? Parece que esse lugar foi revirado. É a chance perfeita de usar a tecnologia de RA que o Genk aprimorou. Deve estar ali atrás. Marcas de arranhão? Algum sinal dela? Eu achei umas marcas de arranhão com rastros de metal. Eu vou analisar para ver se são das garras dela. É só isolar os componentes moleculares dos rastros de metal que eu achei. Titânio! E o que mais? Cobalto. Tá indo bem. Quem diz que ciência não é legal? Tungstênio. É igual. Pronto. É ela. Marcas dos sapatos dela. Ela devia estar na correria. Ela pegou alguma coisa daquela caixa na parede. Parece um estoque de emergência, mas tá vazio. Caçadores. Deve dar pra reconstruir a cena. Eles atacaram, mas ela tá fugindo. Já estão atrás dela. E é por isso que a cidade tem que ser alertada sobre os caçadores. Ela pode ter... Vai me avisando. Nossa! Só pode ser ela. Isso passou de um alerta para uma missão de resgate bem rápido. Espero que não seja tarde. A Felicia é engenhosa, mas tudo que a gente viu sobre esses caçadores me deixou preocupada. Tá preocupada com a ex do seu namorado? Que compaixão! Parece que eles acabaram de ir. Sabe aonde eles foram? Vou escanear a área e descobrir. A rede foi danificada pela explosão. Pra onde vai essa energia? Tem alguma coisa bloqueando. Um gerador? O que será que ele tá energizando? Ponto elétrico. Aposto que tem mais. Mais um ponto. Outra caixa de estoque. Mas essa ainda tá trancada. Ela arriscou a vida por isso. Tenho que abrir, mas tá sem energia. Tenho que ativar esse gerador pra achar ela. Se eu ligar minha teia no gerador, dá pra abrir a caixa. Acho que tá certo.
Como eu reconecto a energia? Quase lá. Deu certo. Consegui. Paris. MJ, como tá o seu francês? Inexistente, mas me manda o que você achou. Beleza. Tem um manual de instruções pra uma varinha de Watumb. Watumb? Vou pesquisar. Peraí. Caçadores. Não sei pra onde vão, mas vou atrás. Segundo uma tradução da Arcana Mística, essa varinha é... antiga. Tipo, antes de Cristo. Parece que quem usa ela pode criar portais pra qualquer lugar que imaginar. Tipo, mágica? Se ela arranjar uma coisa dessas... Tô pensando numas coisas. Miles, vamos seguir o plano. Estamos posicionados. Ela é nossa. Certeza que ela tá lá dentro. Tenho que acabar.